E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o TPD Vini Andrade e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como é que nós fazemos a acrilização de uma placa de bruxismo. Então se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve agora, deixa o seu like aqui para você ajudar a gente continuar produzindo conteúdo para vocês. E se você ainda não conferiu, dá uma olhada aqui no link na descrição. O curso Descomplicando a Prótese Total, o curso está completo, tá pessoal? Por apenas R$ 180, totalmente online. Vocês vão ter acesso ao certificado, conteúdo de estudos relacionados à oclusão dentária, todos os materiais que eu utilizei no curso. Então dá uma olhada na Hotmart, porque o curso está imperdível. Então, vamos ao que interessa. Como vocês podem ver, nós temos aqui agora a mufla aberta e agora nós vamos isolar. Primeiramente eu vou isolar toda essa parte da contramufla aqui, pessoal. Vou isolar bem. Isolar bem aqui. Tá, ó. Uma camada generosa. Uma camada generosa, tá, pessoal? Não vai encharcar também a contramufla, porque depois, conforme você vai passando, você vai removendo a camada que você colocou. Então você vai passando aqui, você tira o excesso na própria garrafinha aqui. Utiliza esse isolante da Cellac, que é um dos melhores que tem no mercado aí. Tem outros isolantes muito bons, mas esse também é um dos melhores do mercado. Então, passei aqui, vou esperar secar, depois eu vou dar mais uma camada, tá? Vou dar mais uma camada. Aqui, o que eu faço? Eu faço isso aqui, ó. Vou pegar a garrafa e eu vou despejar aqui dentro. Por quê? Porque eu preciso criar uma película altamente resistente para justamente não agarrar na nossa resina. Então aqui, ó, com esse excesso, eu já vou puxando para cá para fora bem devagar, ó. Vê que eu faço esse movimento aqui, ó, somente uma vez para frente, não fico puxando para frente e para trás. E depois eu vou despejar esse excesso de volta na garrafa. Não vamos despejar, não vamos desperdiçar material, correto? Então aqui, ó, vou colocar a garrafinha aqui, tá? E vou despejar aqui dentro de volta. Ó. Ali escorreu um pouquinho, mas vou tirar o excesso com o pincel. O que eu faço agora? Agora eu vou tirar o excesso aqui, ó, vou passar aqui e vou esperar secar totalmente. Esse isolante ele seca bem rápido. Além dele criar uma camada bem resistente, uma película, ele seca bem rapidinho. Então a gente vai esperar secar para a gente poder aplicar a nossa resina. Então se você está assistindo o vídeo até agora e você não se inscreveu, dá uma força para a gente, deixa o seu like aí, se inscreve no canal para que eu possa continuar trazendo conteúdos aqui exclusivos para todos vocês. Beleza? Então, assim que secar, o que a gente vai fazer? Eu já vou preparar minha resina, tá? A resina que eu vou utilizar, a pedido de um paciente, é essa resina aqui, ó, um verde bem fluorescente, tá? Então, nós vamos acrilizar essa placa com esse verdinho aqui. Parece um verde espacial, né? Então, vamos esperar o isolante secar para a gente poder aplicar a nossa resina. Agora, o que nós vamos fazer? Eu estou com um pote Paula aqui, eu vou colocar aqui, ó, o líquido termo e a resina termo também, ó, como é que ela é um verde fluorescente, bem bacana. Vou despejar. Vou dando uma conferida aqui, ó. Eu gosto de colocar nesse pote que vem nas resinas da Clássico, porque já fica a medida correta, já fica certinho. Sempre manipulando devagar para não poder criar muitas bolhas aqui. Agora eu vou aguardar chegar na fase fibrilar, para a gente poder aplicar ali dentro da mufla, fechar e prensar. Agora vamos dar uma olhada na nossa resina aqui, ó. Porque ela já está numa fase já para a gente poder aplicar ali dentro. Então o que eu vou fazer? Eu vou colocar ela aqui, ó.
Vê que ela está chegando já na fase que eu quero, que é a fibrilar. Tá vendo? Ela já está na fase fibrilar. Beleza, que não pode demorar muito porque senão a gente resseca a resina. Beleza? Então agora o que eu vou fazer? Agora eu vou fechar. Já posso fechar ela, botei uma quantidade ali ideal. Eu vou fechar, vou prensar em 1 tonelada. Vou deixar descansando. Correr até 12 horas para a gente poder polimerizar. Beleza? Então agora eu vou colocar ali na prensa em 1 tonelada para vocês poderem ver. Aqui, ó, como eu já coloquei na prensa, aí eu vou pegar aqui, ó, como a gente vê que a resina ela não está colando na nossa mão, ela já está numa fase boa para a gente poder elevar a tonelada. Então, eu vou começar elevando aqui, ó, bem lentamente, tá? Vou levar bem lentamente, bem devagarzinho, vou botar aqui para trás para vocês poderem ver. E depois eu vou deixar ela descansando por 12 horas. Vou subindo. Tá? Aqui a gente pode tirar aqui o excesso aqui. Esse processo tem que ter paciência, pessoal. Elevando. Eu coloco em 1 tonelada e 200. Espera um pouco. Que a prensa ali, ó, o ponteiro ele vai dar uma caída. Eu vou elevar mais uma vez até chegar a 1 tonelada e 200. Ó, tô chegando já. Beleza, cheguei. Então, esse foi o vídeo. Eu espero que você aí tenha gostado. Se você não se inscreveu no canal, se inscreve agora, deixa aquele like para você ajudar a gente continuar produzindo conteúdo. Se você ainda não viu, corre agora, o link está aqui na descrição do curso chamado Descomplicando a Prótese Total. O curso está imperdível, totalmente completo, por apenas R$180, pessoal. Vocês não perdem por esperar, porque o curso está maravilhosamente completo, com certificado, em PDF, livro para você poder estudar relacionado à oclusão dentária. Então, não perde essa oportunidade, corre aqui no link, está aqui na descrição, para você garantir já o seu curso online. Beleza? Então, até um próximo vídeo e tchau!